Mexer com a terra, mexer com as plantas também traz saúde, ajuda a gente a relaxar e você viu que é super importante a gente deixar um pouco as tensões da nossa vida e se dedicar a alguns hobbies. E hoje é dia de Minha Horta na Cidade e a gente vai acompanhar o Siloé mostrando como é que a gente produz alface na nossa horta e ainda guarda as sementes produzidas para manter sementes que vão ser orgânicas, né? A gente não está usando nenhum tipo de agrotóxico para a gente manter a nossa horta sempre funcionando. É agora com Minha Horta na Cidade. Pergunte a uma criança de hoje em dia de onde vem a alface e provavelmente ela não vai saber que vem da semente. Muitos adultos nem sabem que a alface tem flor ou que é parente do girassol. Claro que isso não é novidade para quem sempre fez horta e já conheceu a alface vindo da semente. Mas como se colhe semente da alface? Em outras palavras, como produzir nossas próprias sementes de alface, tornando nossa horta mais autossuficiente? Como manter variedades puras ou decidir misturar e criar novas variedades de alface? Me chamo Siloé Oliveira e valorizo o uso gratuito da riqueza natural nesta minha horta na cidade. Depois de semear, plantar, regar e assistir a alface crescer, vem o glorioso dia da colheita. Glorioso para nós, seres humanos. Da perspectiva da alface, é um pouco mais sombrio. Ordem, ordem! Alface, o júri te declara culpada por crocância, culpada por frescura. Sua sentença é de morte por colheita. Inevitavelmente, colher alface interrompe seu ciclo de vida que visa a produção de sementes. A alface alcança maturidade quando floresce e logo após produz semente. Claro que você pode colher as folhas da alface aos poucos sem arrancar o pé inteiro. Isso garante uma colheita mais prolongada e deixa a alface viva para florescer e frutificar com semente. Esse estágio no desenvolvimento da alface é exatamente o que os jardineiros normalmente tentam atrasar ou evitar. Alguns fatores fazem a alface florescer. A exposição solar é o fato principal. Quando o verão chega, a alface floresce. Ela fica mais dura e amarga, tornando-se indesejável para o consumo. A falta de água também pode causar o florescimento. Outros fatores que causam estresse, como insetos e doenças, também podem encurtar o ciclo de vida. Por causa disso, cultivar alface durante o verão e em climas tropicais como no Brasil pode ser um desafio. Plantar na sombra e irrigar sempre ajuda. Escolher variedades resistentes ao calor, como essa alface verde, ajuda também. Mas se você quiser produzir sementes, você deve deixar a alface florescer. Normalmente, uma ou duas plantas escapam à colheita na horta e ficam para a semente. Se isso acontecer, não entre em pânico, arrancando-as só porque tornaram-se intragáveis. Deixe florescer e crie sementes novas. Aqui vai uma dica. Se você quer uma alface que não floresça fácil, não escolha deixar para a semente o primeiro pé que floresce no seu jardim. Use o pé mais bonito e que demore mais para florescer. Depois de algumas gerações, você terá selecionado uma variedade mais resistente ao calor e ao sol. Deixe a alface madurar completamente. Florzinhas como margaridas vão desabrochar e vão ser polinizadas. Em seguida, as pétalas murcharão e depois de algum tempo abrirão novamente igual ao dente de leão. Todo esse processo pode levar alguns meses, mas você nem precisa tomar cuidado da planta. Não é nem necessário regar, a menos que você viva em clima árido. Se você quiser manter a alface de uma variedade específica, certifique-se de que não existam alfaces de outras variedades que floresçam ao mesmo tempo perto dela. Caso contrário, elas podem cruzar e você pode até mesmo acabar desenvolvendo a sua própria variedade, que pode ser até divertido. Recolha os talos de sementes quando os pompons brancos abrirem. Deixe secar completamente em um local ensolarado. Então, gentilmente desaloje as sementes. Você pode separar a semente da palha e guardar a semente em um lugar fresco e seco.
Essa semente vai ser viável por alguns anos, pronta para ser cultivada mais uma vez. Olha só que legal, eu amo mexer com a terra e essa é uma dica bastante interessante da gente ver todo o processo da semente, da flor primeiro, né? E depois se tornando semente e você renovar o seu canteiro com as sementes que você mesmo produziu. Muito legal isso. Gente, é o seguinte, agora é hora de presente para você. Eu tô aqui com a revista Fique Leve. Essa é uma revista com estudos bíblicos, com princípios de saúde. A gente pensou em saúde física, mental e espiritual porque você é uma pessoa com todas essas partes importantes e se uma dessas não vai bem, se a parte espiritual não está legal, se a parte mental não está legal ou se a parte física não está legal, as outras são afetadas. Por isso é importante a gente pensar em tudo na nossa vida. E a revista Fique Leve tem um conteúdo muito interessante, inteligente, baseado em princípios bíblicos. Quer receber essa revista aí na sua casa sem custo nenhum? É só ligar pra gente. Você vai ligar ou acessar o nosso blog. Blog é novotempo.com/vida e saúde e se você quiser ligar é 12 21 27 31 21 e a revista Fique Leve vai chegar para você de graça. Você sabe que a escritora americana Ellen White escreveu diversos livros sobre saúde, sobre educação, sobre cristianismo também. Ela disse que uma das melhores atividades para a gente fazer em casos de problemas de depressão, em casos de ansiedade, é mexer com a terra. Sabia disso? Pois é. Então, você pode unir duas coisas boas. Vai estar preparando lá o seu canteiro, pensando que Jesus está também preparando o canteiro do seu coração. Você está tirando as ervas daninhas, as ervas que você não quer ali no seu canteiro, pensa que Jesus também pode tirar a maldade e as coisas ruins que você não quer mais praticar. E assim vai ser um exercício muito bacana físico e também um exercício mental da atuação do Espírito Santo na sua vida. Bom, vamos para um rápido intervalo. Na volta tem receita por aqui. Eu recebo a apresentadora do programa Origens, Larissa Prois, vai estar com a gente. A gente vai fazer essa torta de brócolis cremosa. Olha que delícia! É rapidinho, eu vou ali, já volto logo depois do intervalo.